Seja bem-vindo ao canal do Washington Lisboa. Não se esqueça de curtir nosso vídeo. Ex-BBB Emily confirmou a agressão de Marcos em depoimento, diz delegada a campeã do Big Brother Brasil 17, Emília Araújo prestou o depoimento na última segunda-feira, 17, e confirmou as agressões de Marcos no reality show. De acordo com a delegada Viviane Costa em entrevista ao I, a jovem gaúcha, apoiada por Tiago Leifert após elogiá-lo em uma postagem, relatou ter sofrido as agressões. Junto com as imagens do Globo e a perícia com resultado positivo, a responsável pela Dão de Jacarepaguá decidiu incriminar o médico gaúcho caso será levado ao Ministério Público cirurgião, que recebeu apoio nas redes sociais para reatar com a jovem, foi indiciado no artigo 129, parágrafo 9, NF Art. Quinto, Inciso terceiro e 7, e da Lei Maria da Penha. Após ouvir Emília analisar as provas, ela encaminhou o caso para o Ministério Público para ver se o órgão vai continuar a denúncia. Cabe ao Ministério Público apreciar e oferecer ou não a denúncia ao juizado da violência doméstica e familiar contra a mulher, avaliou a delegada. Marcos nega ter pedido o habeas corpus de volta à cidade onde mora, sorriso, no Mato Grosso. Marcos usou as redes sociais para negar que o pedido de habeas corpus tenha sido feito por seus representantes. Tomei conhecimento hoje, através da imprensa, de que foi impenetrado em meu nome um habeas corpus. Nego veementemente qualquer medida neste sentido. Isso não foi efetuado por mim, nem pelos advogados que me representam. Já estamos tomando as medidas cabíveis, indicou o ex-participante do BBB. Emílio fala sobre Família Arter. Desejando só coisas boas em entrevista ao jornal o Globo, a campeã do reality show afirmou que não guarda sentimentos negativos pela família do Ezafair no programa, apesar de eles terem feito uma campanha contra ela na reta final do programa. Continuo desejando só coisas boas para a família Arter. Não quero saber de coisas ruins do programa estou numa fase maravilhosa e não quero mais energias atrapalhando isso também não faria ensaio sensual com ele disse a irmã gêmea de Baila Muito obrigado por nos assistir mais informações temos aqui embaixo na descrição do vídeo eu espero vocês no próximo tá aí que se inscreva e ative as notificações um grande beijo e um forte abraço tchau tchau fui